Olá a todos. Secretária de Infraestrutura de Porto Franco é presa durante a operação do Ministério Público Maranhão por irregularidades em contrato de serviço de tapa-buraco. Lançado o edital de seletivo do IEMA, com mais de 5 mil vagas para cursos técnicos de ensino médio. Resgate na BR-376 entram no quarto dia. 11 veículos já foram retirados. A seguir aqui na TVLagoaDigital.com. Drogaria São Francisco, sua saúde em primeiro lugar. Panificadora Que Delícia e Comercial Pereira. Magazine Floriano. Móveis e eletrodomésticos. Trilha do Cervejinha. KR Multimarcas, nossa marca é seu estilo. Comercial Lima e Frigorífico Açougue Frutaria. Aqui é você que diz o que comprar. Secretária de Infraestrutura de Porto Franco é presa durante a operação do Ministério Público do Maranhão por irregularidades em contrato de serviço de tapa-buraco. Segundo o Ministério Público, além de Nara Pereira, outros agentes públicos seriam alvos dos mandados de prisão preventiva, entre eles o Procurador-Geral do Município e o Secretário-Geral da Administração, os quais estão foragidos. Nesta quinta-feira, primeiro, a Secretária Municipal de Infraestruturas e Mobilidade Urbana do município de Porto Franco, Nara Pereira Duarte, foi presa preventivamente em uma operação realizada pelo Ministério Público do Maranhão. Além da secretária, o empresário foi autuado em flagrante por posse irregular de arma de fogo. Lançado o edital de seletivo do IEMA com mais de 5 mil vagas para cursos técnicos de ensino médio. As vagas são destinadas para cursos técnicos de ensino médio em tempo integral e integrado à educação profissional a serem ofertados no ano de 2023. Nesta quinta-feira, primeiro, foi lançado o edital para o processo seletivo do Instituto Estadual de Educação, Ciência e Tecnologia do Maranhão. Ao todo, são 5.355 vagas para cursos técnicos de ensino médio em tempo integral e integrado à educação profissional a serem ofertados no ano de 2023. Resgate na BR-376 entram no quarto dia. 11 veículos já foram retirados. Nesta sexta-feira, 2, amanheceu sem chuva no deslizamento. Bombeiros atuaram durante toda a madrugada. As equipes de resgate seguem ação no ponto de deslizamento da BR-376, no quilômetro 669, em Guaratuba, no litoral do Paraná. Nesta sexta-feira, 2, os trabalhos entraram no quarto dia de buscas e a expectativa é que os profissionais avancem na região mais crítica, que é onde alguns veículos foram arrastados pela avalanche de terra. Ficamos por aqui até amanhã com mais um LD Notícias. Sindicato dos Servidores Públicos de Lagoa do Mato. Drogaria São Francisco. Na Drogaria São Francisco, você encontra uma ampla variedade de medicamentos éticos, genéricos e similares pelo menor preço da cidade. Temos também perfumaria, produtos de higiene pessoal e cuidados com a pele. Aqui você pode contar com serviços básicos profissionais como aplicação de injetáveis, teste de glicemia capilar e verificação de pressão arterial. Somos credenciados da Equatorial Maranhão, no qual temos atendimento de segunda a sexta. De 8 ao meio-dia. Temos correspondente bancário do Banco do Brasil. Drogaria São Francisco. Cuidar da sua saúde. Drogaria São Francisco. Dona de casa que gosta de qualidade, variedade e economia, compra no Comercial Lima. Tem carne bovina fresquinha, carne de porco da hora, produtos alimentícios, laticínios, bebidas, perfumaria e muito mais. Comercial Lima e frigorífico. Quer ver você sempre aqui. É o melhor para dona de casa. A maior facilidade para suas compras, sempre atualizado. Comercial Lima e frigorífico Açougue Frutaria. Aqui é você que diz o que comprar. Rua Cedro, Centro, Lagoa do Mato, Maranhão. Alô, cidade! Procurando bons preços, roupas bonitas de qualidade? Achou! Aqui na HR Multimarcas, trabalhamos com pedidos das básicas às peruanas. Modelos selecionados, lançamento, polo, reserva, Lacoste, Oakley, etc. Preços de R$ 25 a R$ 160.
lançamentos de calçados, várias marcas e modelos. A HR Multimarcas, sempre de portas abertas para melhor lhe servir, no horário de 8 às 20 horas, de segunda a sábado. HR Multimarcas, nossa marca é seu estilo. Avenida Jaci Saraiva, 140 Centro, Lagoa do Mato, Maranhão. Já pensou em trocar ou mudar os móveis da sua casa? Então não perca tempo. Corra agora mesmo até a loja Magazine Floriano e veja o que temos de melhor para a sua casa. Temos racks, geladeiras, estantes, sofá, televisores de várias marcas e modelos, antenas, parabólica e da Oi. Temos tanquinho, liquidificadores, cama, casal e solteiro, mesa de vidro e de mármore e muito mais. Venha nos fazer uma visita hoje mesmo e comprove o que estamos anunciando. Loja Magazine Floriano, localizada na Rua Anacleto Bandeira, número 10, no centro de Lagoa do Mato, Maranhão. Panificadora Que Delícia. Na Panificadora Que Delícia tem sabores e qualidades em seus produtos, tudo em gêneros alimentícios para você, dona de casa. Temos pães, bolos e tortas com os melhores sabores da cidade e diversos tipos de salgados e muito mais. Panificadora Que Delícia e Comercial Pereira, sempre servindo melhor. Trilha do Cervejinha. Trilha do Cervejinha. Tudo em lanches, bebidas da melhor qualidade e aquele atendimento diferenciado. Venha, traga sua família para saborear o melhor lanche da cidade. Temos suco naturais, pizza de vários sabores, coxinhas, pastéis e aquela cervejinha estupidamente gelada e muito mais. Venha nos fazer uma visita hoje mesmo. Trilha do Cervejinha, bem no centro da cidade. Dígitos, informática e comércio. Temos relógios originais masculino e feminino, teclados, mouses e caixinhas de som, pendrives de 16, 32 e 160 GB. Óculos de sol masculino e feminino, Rua da Caixa d'Água, 46, Centro de Lagoa do Mato, Maranhão. Dígitos, informática, a pioneira da cidade.